alergia, micose e passa mal. Toma sempre o Medrahal. Se sente a agonia do seu ser, denuncia o seu cheque especial. Se você se sobre a taxa do seguro total, lhe parece ser Brahal. Acrescente eles na a lista de Natal e dá mais de 3 mil paus no cheque especial. Tantas coisas pra lembrar, tantos filhos pra criar. Dá-lhe shampoo anti-caspa, dois comprimidos pra jantar. Não esqueça o perfume da mulher que tens. Nem procure desculpa pra dizer sua filha que o Noel não vem. Papai Noel não vem. Deixe de lado o jogo de faca do teu sonho e vá buscar seu cachorro. De casamento, não esqueça a data de vencimento, não esqueça o presente de sua cunhada, e aí perca peso agora. Agora.